Hora de Estofaria Venturini aqui no programa. E hoje a gente tem um produto lindo para mostrar para vocês, que são essas duas poltronas aqui, maravilhosas, não é, Joyce? Isso mesmo. Me fala um pouquinho da história dessas poltronas. Essas poltronas, nós compramos ela em leilão. Tá. Elas estavam em outro tecido e aí nós pegamos, estofamos elas, e trocamos um a mola. Não é? É, e fizemos o capitonê, botamos couro e taxa nova. Não, ela tá super confortável e ela está à pronta entrega aqui na loja para venda. Pronta entrega aqui na loja para venda. Olhem que linda, gente. Isso aqui é uma joia, não é, Joyce? Maravilhosa, achei encantadora. Não, e o conforto dela é uma coisa assim espetacular, não é? Espetacular. Bom, e eu saí desse puff maravilhoso também, que é bárbaro, ele é feito também aqui na Estofaria Venturini. Esse aqui ele é feito desde o pé, desde tudo, a madeira, toda a base dele. E esse aqui, gente, ele funciona até como mesa de centro também. Ele pode ficar no lugar da mesa de centro, porque ele é bem estruturadinho pra tu largar uma bandeja, pra tu descansar os pés na hora de ver televisão. Ele tá perfeito, não é? Tá perfeito. O pessoal faz bastante. Ele menor, ele maior, de várias cores também. A gente tinha um preto, mas também já foi. Esse aqui tá pronto entrega também, Joyce. Esse tá pronto entrega então, também. Então assim, ó, gente, a Estofaria Venturini, além de estofar o seu sofá, de restaurar os seus móveis e de ter alguns objetos de antiguidade, também tem esses móveis à pronta entrega. Tu chega aqui na loja, já pode comprar e já pode levar, que o caminhão vai lá e leva tudo, né, Joyce? Leva tudo. Não é? E a Estofaria Venturini está com uma novidade para nós. A Estofaria Venturini, a partir do final do mês, estará em Capão da Canoa também, no nosso litoral, na Avenida Paraguaçu. Então, num ponto super estratégico, com uma loja bem bacana para atender todo mundo na praia. Todo mundo. Pois é. Mais alguma novidade, Joyce? É, essa aí mesmo. Por hoje é isso aí. Por hoje é isso aí. Pois é, então venha renovar a sua casa pro final do ano e ficar com a casa linda. Aqui na Estofaria Venturini, que fica na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama. Mas se você não puder vir até aqui, a Joyce vai até você. Vou sim.